O ser humano chama de impossível tudo que ultrapassa o limite da própria compreensão. Nenhum obstáculo permanece para sempre. Às vezes, ela só espera por uma mudança de pensamento. Quando sua mente está totalmente imersa em uma dificuldade, todo esse universo passa a fazer parte de você. Olhar para a solução pode ser o bote salva-vidas que você precisa para se libertar do que te angustia. Olá, seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. Eu me chamo Andréia Rocha e vou te conduzir na prática de hoje. Antes de começar, peço apenas que você se inscreva e deixe seu like para não perder as novidades do canal. Agora, escreva nos comentários: eu olho para o milagre. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz.
Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divino Criador, limpa em mim toda memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento.
Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado.
que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe.
Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divino Criador, limpa em mim toda memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento.
Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado.
que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe.
Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que me faz acreditar que algumas portas jamais poderão se abrir. Purifique minha consciência de todo pensamento negativo que insiste em me manter estagnado. Que eu reconheça o bem com naturalidade e permaneça aberto a bênçãos que me procuram. Que toda ideia regada pela escassez seja limpa, purificada e transmutada em pura luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu confio na ordem perfeita da existência. Eu confio no contrato divino da abundância. Eu confio no bem que me acolhe. Eu reconheço a riqueza que existe além das dificuldades. Eu olho para o milagre e permito que ele se manifeste em forma de bênçãos. Mesmo sem compreender todos os caminhos, eu escolho confiar na sabedoria que conduz cada acontecimento. Algo grandioso está chegando para mim. E eu aceito receber. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.